Pessoal, hoje eu vou mostrar um pouco da minha rotina aqui no IWF. Vem comigo aí. Bom, aí, Marcelo. Tá bom. Bom, já estamos aqui no estúdio, né? Hoje eu vou apresentar o programa do meu amigo Renan Silva, Alerta Geral. E chego aqui, pra mim, eu tô em casa. Isso aqui é minha vida, né? Estúdio da minha filha. Muito boa tarde, meus amigos e minhas amigas. Estamos começando mais um Alerta Geral aqui no IWFM. Hoje, na apresentação desse amigo, Zé Galego. É isso aí, então vamos que vamos, destaque de hoje. É isso aí, meu povo, e assim que é a nossa rotina, viu? E agora vamos lá, alerta geral no ar.